Oi, gente. A gente acabou de vir aqui pro Calico Ghost Town, que é aquela cidade fantasma. Hoje eu não acordei muito bem, eu tô me sentindo mal, com dor de cabeça. E por isso nem passei maquiagem, tô com óculos de sol, até para dar uma disfarçada aí no vídeo. Mas só para não deixar de registrar esse momento, né? Porque não tem como vir até aqui e não conhecer a Ghost Town. Então vou mostrar pra vocês mais ou menos como que é aqui por dentro. Né, mãe? Dá um oi aí. Vou mostrar pra vocês como que é aqui. E é isso. É bem grande, a moça deu um mapa pra gente. A gente pagou 32 dólares pra entrar nós quatro aqui dentro. E é bem grande, olha. Agora eu vou filmar pra vocês alguns lugares pra vocês verem como que é. Essa parte que a gente tá é mais a parte de comércio, onde tem várias lojinhas aqui que vende várias coisinhas, souvenirs para levar embora. E aí a gente tá subindo aqui, ó, pra ver se a gente encontra aqueles lugares mais assustadores. Ó, aqui dá pra ver um pouquinho mais. Essa lojinha é aqui dentro da Ghost Town. Tem várias coisinhas legais. Olha isso. Será que tem uma caneca pra eu levar daqui? Mãe, põe um negócio aí que não pode tirar foto desse negócio. Não pode tirar foto com os chapéus. Vai. Tá com medo, mãe? Deixa eu ver como é aqui dentro. Agora eu tô com medo. É que eu acho que aí não pode entrar, mãe. Pode, gente fala aqui dentro. Mas é porque aí é quem tá fazendo o tour. Mas a gente tá fazendo o tour. Não, com mas a... Mas eu não vou entrar, não. Você viu como é que ela tá baixa? Só se você tá com seu pai. Eu tenho medo. Será seu pai, o Vini, que vai ser... Deixa eu ver. Minha mãe tá com medo de vir aqui. Gira aí a catraca, vê se ela roda. Eu não, não vou também não. Só vamos, se ela mãe. Roda.
Vamos subir, mãe. Subimos bastante aqui, ó. Nossa, até com falta de ar. Gente, sabe o desenho do Scooby-Doo? A sensação de andar aqui dentro é mais ou menos isso. Parece que a gente tá andando e que a qualquer momento vai aparecer algum fantasma. É engraçado, mas é verdade. Porque tudo que você olha, tipo, é deserto, sabe? Tipo, a não ser quando passa alguns turistas também que estão visitando aqui. Mas que nem aqui nesse lugar que tá indo só eu e minha mãe. Olha isso. Deserto, não tem ninguém. E aí, né, parece que em algum momento vai aparecer alguma coisa pra assustar a gente. Mas acho que aqui não tem nada dessas coisas assim que assusta. Você só toma um sustinho por conta das coisas serem meio antigas e tal. Tem umas coisas meio cabulosas dentro, mas não tem ninguém assim pra dar susto, eu acho. Almoçando dentro do carro, comendo umas comidinhas congeladas para poder dar uma economizada, parar de comer só lanche. Olha lá, minha mãe fazendo aqui, ó. Tem restaurante dentro do carro. Aqui, pai, ó. Nestlé. Muito boa essa comidinha, Tami, para quem vier. Tudo bom. Ó, da Nestlé, ó. Aí, $3 no almoço. Tentamos tudo no micro-ondas do hotel, e aí agora que deu fome, estamos comendo. Ó meu pratinho. Tem até mesinha aqui atrás para mim e pro meu irmão. Com pra pôr copo e a mesa. Né, Vini? É. Dá um oi aí. No deserto é a melhor opção. Gostou, pai? Uhum. Acabamos de passar pela divisa de Califórnia para Nevada e paramos aqui nesse outlet. Falta 40 minutos agora para a gente chegar no nosso hotel em Las Vegas. Já estamos em Nevada. Chegamos aqui no hotel de Hard Rock Hotel e Cassino. Nosso quarto é esse aqui. E vou mostrar pra vocês como é aqui dentro. Ó. Aqui tem esse armário. Aí aqui na frente tem um quadro. Andando mais um pouquinho, tem esse super espelho. Ó. Aí aqui é o banheiro. Aí aqui tem duas camas grandes, queen,
E aí aqui na frente tem essa mesa, esse painel. E a nossa vista é essa daqui. A gente tá no 18º andar. Vou apagar a luz pra ficar melhor. Nossa vista é essa aqui. Apaga a luz. Olha isso. Tem ali a roda gigante. Bem alta a gente tá. Ó, legal.